Vamos dar um pulo lá em Campo Grande, direto dos estúdios da CBN, com o meu amigo Gerson Vassoff. Hoje, seu Gerson, um dia especial aqui para nós do Grupo RCN. Todas as praças, todos os veículos, a CBN Campo Grande, a Cultura FM, Band FM, TVC, o portal RCN67, estamos falando de um assunto delicado que precisa ser falado, inclusive aí na sua casa, sobre a gravidez na adolescência. Gente, é sério o assunto. E é claro que hoje é a pauta aí na capital. Bom dia e seja bem-vindo, meu amigo. Mesmo, Israel. Bom dia para você também, para todos aí em Três Lagoas que estão nos acompanhando. Pois é, um dia temático no Grupo RCN. Hoje pela manhã eu estive acompanhando também esta pauta aqui em Campo Grande. Fui até uma unidade de saúde daqui, conversei com o médico, conversei com um gerente de hospital também e também com a nossa assistente administrativa também do hospital. Bom, o que acontece? Vou levar para vocês primeiro um pouquinho do panorama sobre a gravidez precoce aqui em Campo Grande e depois também vou falar um pouquinho sobre os dados de Mato Grosso do Sul, tá? Falando sobre Campo Grande, desde 2019 até agora, então nos últimos 5 anos aí, nós tivemos uma diminuição na porcentagem de adolescentes de 14 a 19 anos ficando grávidas aqui em Campo Grande, tá? Então, só para a gente ter uma noção, em 2019, esse índice de gravidez nas adolescentes entre 10 a 19 anos era de 12,63%. Atualmente, esse número foi diminuindo gradativamente, pouco a pouco. Atualmente, em 2023, o índice é de 10,23%. Então, aí uma diminuição de cerca de 2% apenas, mas é uma diminuição aí sendo gradativa também. Algo que chama atenção não só em Campo Grande, mas também em todo o estado, é que essa diminuição vinha sendo gradativa não só na capital, mas também em todo o Mato Grosso do Sul, mas ela foi desacelerada por conta da pandemia. Então, ali nos anos da pandemia, desde 2021, 2022, também 2020, né, 2021 logo após a pandemia, esse recuo que estava sendo de 1% ao ano foi diminuído então um pouco. Então, já era para a gente ter aí cerca de 5%, né, nessa diferença, nessa diminuição também das adolescentes ficando grávidas, mas por conta da pandemia, esse efeito aí gradativo desacelerou um pouco, então temos um recuo aqui em Campo Grande de 2%, já eu falo sobre o estado. Bom, ainda falando sobre a capital, conforme dados do Sistema de Informações sobre Nascidos Vivos, o SINASC, no ano de 2023, foram 1.227 nascidos vivos de mães adolescentes de 10 a 19 anos aqui em Campo Grande, tá? Atingindo a razão então de 10% mais ou menos, tá? Sendo 36 nascidos vivos na faixa etária de 10 a 14 anos, o que corresponde a 2% dos nascimentos nessa faixa aí também. Bom, de 15 a 19 anos corresponde a 97% dos nascimentos, com 1.191 nascimentos aqui. Bom, a gravidez na adolescência, ainda segundo dados, ela pode ter diversas causas, né? A gente sabe, inclusive, a gravidez desejada e indesejada. Entretanto, independente dessas causas e desejo de cada adolescente, fato é que a gravidez precoce é um problema de saúde pública, uma vez que causa riscos à saúde da mãe e do bebê e também tem um impacto socioeconômico na estrutura daquela família. Bom, esses são então um pouquinho dos dados de Campo Grande. Agora, levando para vocês os dados sobre Mato Grosso do Sul, tá? Em Mato Grosso do Sul, nos últimos 5 anos, eu fiz esse recorte da capital e agora sobre Mato Grosso do Sul, o número de adolescentes grávidas caiu apenas 3%, tá? De todas as grávidas, neste período, 16% tinham até 19 anos em 2019 e no ano passado esse índice caiu para 13%. Então aí a gente percebe essa diferença, ou seja, uma redução de 3%. Bom, falando sobre a mortalidade materna, um último índice aí para vocês, o número de mortalidade materna é um outro alerta também aqui em Mato Grosso do Sul para essa situação. No ano passado, 66 jovens de até 19 anos morreram durante o parto. Então a gente vem falando sobre os perigos dessa gravidez precoce. Hoje aqui em Campo Grande eu estive em uma unidade de saúde. Eu fui lá ver também, saber mais como é feito esse atendimento às adolescentes, às mulheres que procuram esse atendimento nas unidades de saúde, inclusive com os métodos contraceptivos que são ofertados também
para essas adolescentes e mulheres aqui na capital. Tudo isso vai estar mais explicado em uma matéria e também junto com os dados do Estado. Quem quiser conferir mais informações, em breve lá no nosso portal RCN67. Israel.